Paz, igreja. Boa noite, boa noite. Uma noite de festa, não é verdade? E Deus vai continuar falando conosco agora através da sua palavra. O que é silêncio? O que é silêncio? Ausência de som. Estou interagindo com a igreja. O que é silêncio? Ausência de som. Momento de ouvir. Alguém mais quer compartilhar? Silêncio faz barulho? A igreja ficou meio dividida. Se a gente for pegar nosso dicionário, né, nosso dicionário Aurélio, vai falar exatamente isso. Interrupção de ruído, privação de falar, estado de quem se cala. Mas eu queria quebrar alguns paradigmas antes de entrar na mensagem propriamente dita. O silêncio, ele é uma arma. Mas a gente precisa entender que ele tem um momento certo de ser usado. Para a gente não ficar preso assim, mas o silêncio, eu estou sofrendo uma situação de abuso, eu tenho que ficar em silêncio. Eu estou sofrendo uma situação em que eu tenho que me expressar, eu tenho que ficar em silêncio. Uma procrastinação, uma preguiça, uma falta de atitude, e muito menos referente a temperamento. Porque tende a um engano pensar que as pessoas mais quietinhas, mais timidazinhas, né? Temperamento nós temos fleumático, melancólico, sanguíneo e colérico. Não tem nada a ver com temperamento. A gente precisa entender isso. O silêncio que nós vamos trabalhar aqui é o silêncio como uma arma poderosa em Deus. O título da mensagem de hoje é O Som do Silêncio em Tempos de Guerra. Será que silêncio faz som? Será que silêncio, ele é de fato uma arma poderosa em tempos de guerra? Silêncio na afronta e barulho no quebrantamento. Convido a igreja para abrir sua Bíblia em Isaías, profeta Isaías, capítulo 36. Amém? Isaías, capítulo 36, nesse primeiro momento, nós vamos ler do verso 1 ao verso 5. Verso 1. No 14º ano do reinado de Ezequias, Senaqueribe, rei da Síria, atacou todas as cidades fortificadas de Judá e se apossou delas. Então Dilaques, o rei da Síria, enviou seu comandante com um grande exército a Jerusalém, ao rei Ezequias. Quando o comandante parou no aqueduto do açude superior, na entrada que leva ao campo do lavandeiro, o administrador do palácio, Eliaquim, filho de Ilquias, o secretário Sebna e o arquivista real Joá, filho de Asaf, foram ao encontro dele. E o comandante do campo falou: digam a Ezequias, assim diz o grande rei, o rei da Síria, em quem você está baseando essa sua confiança? Você diz que tem estratégias e força militar, mas não passam de palavras vãs. Em quem você confia para rebelar-se contra mim? Dá uma andadinha, vamos agora para o verso 18, desse mesmo capítulo, 36, 18. Não deixem que Ezequias os engane, quando diz que o Senhor os livrará. Alguma vez o Deus de qualquer nação livrou a sua terra das mãos do rei da Síria? Vamos para o 21.
Mas o povo ficou em silêncio e nada respondeu, porque o rei dera essa ordem, não lhe respondam. Amém. O texto que nós lemos aqui trata-se de uma batalha iminente entre dois reis. Rei da Síria, presidido lá pelo Senaqueribe, e o rei de Judá, Ezequias. Mas o que estava acontecendo ali? O exército, o rei da Síria, ele era considerado um exército terrível pelas suas atrocidades. Eram maus, eles eram terríveis. E eles, assim, muitas guerras que eles iam, eles não precisavam nem lutar, de tamanha intimidação que eles impunham lá nas cidades. E as cidades, assim, olhava que já vinha aquele grande exército e já entregava a cidade para eles. Em média, era 185 mil soldados. Então, já era, só a quantidade de soldados já era uma grande intimidação. Mas por que esse rei foi lá afrontar? Na nossa Bíblia está assim, ó, a ameaça de Senaqueribe. Foi uma ameaça, foi uma afronta. Por que ele fez isso? Ezequias, ele fortificou a cidade, mas o exército de Assíria tinha tomado todas as cidades, mas Jerusalém era a única cidade de Judá do sul que ainda não havia sido sitiada por esse rei. E agora você imagina, todas as cidades de Judá já tinham se rendido ao exército de Senaqueribe, menos Jerusalém. E aí ele foi para intimidar, para afrontar, para ameaçar, porque ele queria pegar aquela cidade. Mas teve uma coisa tremenda que aconteceu. O povo ficou em silêncio quando veio essa afronta. A única cidade restante era exatamente ao que Ezequias era rei. Se a gente for analisar mais profundamente alguns versículos, continua com essa Bíblia aberta, vê aí o verso 2. Capítulo 36, verso 2. Ele começa com uma afronta, com intimidação. Se era apenas um recado que ele estava dando para Ezequias, por que Rabsaque, que era o comandante, o enviado do rei da Síria, foi com o exército? Você imagina, eu vou levar um recado e eu vou com 185 mil homens para dar um recado ao pastor Daniel? Era afronta ou não era? Sim ou não? Era intimidação ou não era? Muita. A intenção era intimidar, pressionar. E a gente olha o verso 3, a gente consegue identificar a sabedoria de Ezequias. Por que sabedoria de Ezequias? Você imagina, um exército mau, terrível, que pegava todas as cidades, a palavra vai dizer, os estudos vão dizer, que eles saqueavam os despojos, eles roubavam, eles faziam atrocidades. E aí, quem foi receber o portador de Senaqueribe? Se imagina comigo, olha o que Ezequias fez. Ele mandou um exército, olha na sua Bíblia aí o verso 3. Foi um exército de Ezequias que foi lá receber Rabsaque e os soldados? Quem é que foi receber? Quem foi? O administrador Eliaquim, Sebna e Joá. Por que Ezequias... de fato, o exército de Ezequias era um exército muito menor. Mas ele poderia ter pego alguns valentes dele e falou assim, bom, somos poucos, mas temos. Ele foi totalmente estrategista. Não se tratava de título.
Tratava-se de posicionamento, pessoas que iam ficar firmes diante de uma afronta e eram fiéis para não submeter à intimidação. Você viu que sabedoria? Um exército vinha afrontando e mandar um arquivista, um administrador e um secretário para recepcionar? Se a gente for colocar no nosso contexto, vamos pegar uma comunidade muito violenta, que desce toda, e a gente tenta catar se é quem luta karatê, quem tem as armas. Não, foi o menos provável receber. Não se tratava de guerra para a parte de Ezequias. Ele já deu um tapa, porque com certeza, estou conjecturando, estou pensando na cena e gostaria que você entrasse nesse cenário também. No mínimo, esse rei pensou assim, ele vai com o pequeno exército dele. Mas não, foram 3 pessoas. 3, para ser recepcionado por um exército de um rei temível. Vamos analisar aqui o verso 4 e 5. Então, no verso 2, nós vimos a afronta com intimidação. Não foi só um recado, foi ele e todo o seu exército. No verso 3, nós vemos aqui a sabedoria de Ezequias. Não vou enviar homem de guerra, vou enviar pessoas da minha confiança, que têm posicionamento, maturidade, postura, que não vai corresponder a essa afronta. E aí a gente vai para o verso 4 e 5, e a gente nota o que nesses versículos? Um ataque psicológico. Olha o que ele fala no verso 4. E o comandante do campo falou, diga a Ezequias, assim diz o grande rei, o rei da Síria, em quem você está baseando essa sua confiança? Você diz que tem estratégias, força militar, mas não passam de palavras vãs. Em quem você confia para rebelar-se contra mim? Eles tinham uma fama que para conquistar, eles usavam ataque psicológico. Sabe, fazendo eles se sentirem menores, fazendo eles se sentirem incapazes. Era só ter dado o recado e nada. Ele afrontava com palavras. Ataque psicológico. Sabe, é como se dissesse assim, que exército vocês têm? Cadê o exército de vocês? Se eu fosse vocês, nem tentava. Nem tentava. Eles nem foram com o exército, foram só em 3. Vamos lá para o verso 18. E aí ele continua, não deixe que Ezequias os engane, quando diz que o Senhor os livrará. Alguma vez o Deus de qualquer nação livrou sua terra das mãos do rei da Síria? Uma afronta a Deus e um ataque moral. A tática aqui, no verso 18, usada, foi denegrir a integridade do rei Ezequias. Sabe, ele quis descredibilizá-lo perante o povo. Não deixem que Ezequias os engane. Se aqueles homens não fossem firmes, sabendo quem era o seu líder, eles iam balançar. Será que Ezequias realmente está me enganando? Sabe, ataque moral. E uma afronta contra Deus. Ele queria, destruir a confiança interna para poder atingir a liderança maior. Eu vou desestabilizar o povo com uma afronta, tentando denegrir, tentando manchar o rei deles, porque eles vão ficar divididos, e aí eu ataco. Isso é ataque moral. Psicológico, afronta, sem levantar nenhuma arma propriamente dita, eles estavam sendo confrontados, eles estavam sendo atacados.
A igreja está conseguindo acompanhar? Mas olha que coisa tremenda. Vamos lá para o verso 21. E aí Ezequias veio, uau, com uma estratégia fenomenal. Qual a estratégia no verso 21, que está aí na nossa Bíblia, que Ezequias usou? Qual foi? O silêncio. O silêncio numa guerra? O tema da nossa mensagem é o som do silêncio em tempos de guerra. Mas o povo ficou em silêncio. Estou no verso 21. Mas o povo ficou em silêncio e nada respondeu, porque o rei dera essa ordem: não lhe responda. Irmãos, que estratégia! Diante de uma afronta moral, psicológica, intimidação, pressão, silêncio. Silêncio. O silêncio é uma arma poderosa em Deus em tempos de guerra, sim. E nós vamos ver isso a fundo. O que aconteceu aqui, ó? Silêncio na afronta e barulho no quebrantamento. Qual foi o barulho que Ezequias emitiu? Qual foi a resposta que ele deu após aquele silêncio? Silêncio não é covardia. Silêncio não é falta de atitude. Silêncio é sabedoria para ser usado no momento certo. E foi o que ele fez. Continua nesse mesmo livro, vamos para o capítulo 37. A gente vai ver a resposta de Ezequias. Isaías 37, de 1 a 7. Olha o som do silêncio que o rei Ezequias fez. 37, nós vamos ler do 1 ao 7. 1. Quando o rei Ezequias soube disso, rasgou suas vestes, vestiu pano de saco e entrou no templo do Senhor. Depois enviou o administrador do palácio, Eliaquim, o secretário Sebna e os chefes dos sacerdotes, todos vestidos de pano de saco, ao profeta Isaías, filho de Amós, com esta mensagem: assim diz Ezequias: hoje é dia de angústia, de repreensão e de vergonha, como quando uma criança está a ponto de nascer e não há forças para dá-la à luz. Talvez o Senhor, o seu Deus, ouça as palavras do comandante do campo, a quem o seu senhor, o rei da Síria, enviou para zombar do Deus vivo. E que o Senhor, o seu Deus, o repreenda pelas palavras que ouviu. Portanto, ore pelo remanescente que ainda sobrevive. Quando os oficiais do rei Ezequias vieram a Isaías, este lhes respondeu. Olha a mensagem do profeta para levar para o rei Ezequias. Não tenha medo das palavras que você ouviu, das blasfêmias que os servos do rei da Síria falaram contra mim. Porei nele o espírito para que, quando ouvir uma certa notícia, volte à sua própria terra, e ali farei com que seja morto à espada. O barulho que Ezequias fez foi o barulho de quebrantamento e oração. Não foi murmuração, não foi reclamar, não foi justiça própria. Naquele tempo, o profeta Isaías era da era lá do rei Ezequias. E era comum eles consultarem os profetas. O que eles fizeram? Eles rasgaram as suas roupas, porque era comum em uma situação de humilhação, de quebrantamento. Eles rasgaram as suas vestes e foram ouvir de Deus o que era para ser feito.
Porque os irmãos perceberam que essa afronta que a gente está lendo aqui não era somente para o povo de Judá, Jerusalém e Ezequias, era uma afronta ao próprio Deus, ao nosso Deus. E muitas vezes não é assim também conosco? Muitas afrontas vêm até nós, mas não se trata somente sobre nós. Ezequias foi para o lugar certo, ouvir de Deus, se lamentar aos pés de Deus no templo, ouvindo de Deus uma resposta. Glória a Deus por isso. Irmãos, quantas situações semelhantes não pode acontecer conosco? Ataques psicológico, moral, ameaças, afronta. O cristianismo não é um estilo de vida fácil. Quando a gente se posiciona para viver em espírito e em verdade, nós sofreremos ataques, sim ou não? E nós temos um inimigo em comum. Temos ou não temos? Que quer nos desestabilizar, quer nos afrontar. E ele usa pessoas. Ele usa pessoas. Hoje a gente tem um avanço tecnológico, mas e é bom, viu? É bom, porque a gente não pode se render a ela, mas a gente pode se apropriar ela para nos fazer crescer e coisa e tal. Só que até pelas redes sociais podem vir ataques contra nós. Vamos pegar o baixozinho, um zap. Você tem zap de família? Pela risada. Irmãos, quantas afrontas, aborrecimento, ataques psicológicos e tantas outras coisas, muitas das vezes nos atinge através de um zap. Outros até por uma rede social, sei lá, Insta, pensa em uma que você utiliza. Deixe entrar aquilo e muitas vezes até você pode também atacar outros através de redes sociais. É comum conosco ou não? Hoje em dia não vai vir um exército de 185 mil homens com cavalos. Eu estou contando o mundo bíblico dessa época, mais ou menos 640 a.C. Nós estamos em 2024. Né? Nosso contexto histórico cultural é outro. Mas o zap é o nosso dia a dia, não é? As redes sociais é o nosso dia a dia. Pode vir. E como é que a gente reage a isso? Será que nós estamos utilizando o silêncio como uma arma de guerra? Sabe, no modo natural. Porque, assim, Deus atua no natural e no sobrenatural. Para vocês terem uma ideia, aliás, eu não sei se vocês sabem que a Organização Mundial de Saúde, ela instituiu o Dia do Silêncio? Quem sabe? Quem sabia? Ninguém, né? Dia 7 de maio é constituído pela Organização Mundial da Saúde como Dia do Silêncio. Estou falando de ordem natural, hein? Se foi colocado um dia especial para o silêncio, no mundo natural ele tem ou não importância? Tem. E o que ela diz? Dia 7 de maio é comemorado o Dia do Silêncio, para conscientizar a população sobre os danos causados pela poluição sonora. Danos. Então, a falta do silêncio causa dano. Estou falando de ordem natural, pela ciência, pela nossa sociedade. Todo mundo não, mas eu acredito que a maioria aqui, se já não leu um livro dele, já ouviu falar de Augusto Cury. Amém?
Muita gente. O que Augusto Cury fala sobre o silêncio? O silêncio é a oração dos sábios. Já ouviram isso? O silêncio é orações dos sábios. Nas empresas, né, no ramo corporativo, tem lá uma máxima que fala assim, ó, de repente você já até ouviu. O segredo é a alma do negócio. Já ouviram? Por que o segredo? Ficar, ó, de boca calada. Por quê? Para não falar uma estratégia corporativa, uma estratégia de um projeto. O segredo é a alma do negócio. Então, nesse senso comum, vários desses exemplos falam, comprovam, argumentam sobre a importância do silêncio. Mas o que a palavra de Deus, o que a Bíblia nos ensina, nos orienta sobre o silêncio? Abre rapidamente em Josué. Josué capítulo 6. Você conhece bem a história. E se você não conhece, nós temos muito visitante aqui. Fala sobre a queda do muro de Jerusalém. Josué capítulo 6. Sabe, o silêncio ele é uma arma de guerra no campo espiritual também. Dei vários exemplos no campo natural, mas no campo espiritual. Josué capítulo 6, verso 10, da NVI diz assim, o contexto é a queda do muro de Jericó. Josué, porém, tinha ordenado ao povo, não deem o brado de guerra, não levantem a voz e não digam palavra alguma, até o dia em que eu ordenar. Então vocês gritarão. Olha a ordem de Josué para o povo. Vou ler numa versão que é nova tradução na linguagem de hoje, porque eu acho que ela está mais contextualizada. Fala assim, ó, na TLH. Mas Josué tinha dado ordem ao povo para não gritar, nem fazer barulho, até que ele mandasse. O silêncio lá na guerra, nessa batalha aqui, ela foi usada como estratégia de vitória. Estratégia. A queda da muralha de Jericó, antes do grito, teve um processo, teve uma sistemática de silêncio. E a quebra do silêncio, no momento certo, ocasionou a vitória. Agora, continua aí em Josué, vamos para o capítulo 7. Josué 7:16. Na 7ª vez, quando os sacerdotes deram toques de trombeta, Josué ordenou ao povo, gritem. O Senhor lhes entregou a cidade. Após o grito, as muralhas caíram. O grito simbolizou todo aquele período em que eles tiveram que ficar em silêncio. Sabe, não era um grito desordenado, não era uma histeria, era um brado de acordo com um comando, de acordo com uma palavra. Todo aquele silêncio eles foram inflamando, inflamando, inflamando. E no tempo certo, por um comando, por debaixo de uma obediência, de uma ordem de Deus para Josué e de Josué para o povo, gritem. Mas o que foi anteriormente? Silêncio. Silêncio é ou não é uma arma em tempos de guerra? E muitas vezes a gente pode estar em certas situações que a gente não sabe como agir. E em Provérbios vai falar assim, precisa ler, você pode anotar, mas não precisa abrir não. Provérbios 17:28 fala assim, ó, até o tolo
aquele sem entendimento, aquele que não tem muita compreensão das coisas, é nesse sentido o tolo, tá, irmãos? Passa por sábio se ficar calado. Calado, em silêncio. E se controlar suas palavras, parecerá uma pessoa com discernimento. Às vezes você está numa situação, você não tem a menor ideia de como você vai resolver. Você está lá quietinho, pensando. Às vezes as pessoas estão te observando para saber que passo você vai dar. O tolo passa por sábio se ficar calado. Mas e Jesus? Que é o nosso top dos exemplos. Como é que Jesus agiu? Como é que Jesus se comportou diante de uma afronta, diante de uma ameaça, diante de uma intimidação? Você ainda está com a sua Bíblia aberta em Isaías, que é o nosso texto base? Vamos lá para o capítulo 53 de Isaías. Isaías 53, verso 7, diz assim: Ele foi oprimido e afligido, e contudo não abriu a sua boca. Como um cordeiro foi levado para o matadouro, e como ovelha que diante de seus tosquiadores fica calada, ele não abriu a sua boca. Tem exemplo melhor, irmãos? Tem exemplo maior? Ser afligido, oprimido, como cordeiro sem pecado algum, por mim, por você, por nós, ser levado para o matador e não abrir a sua boca por nada. Por nada. Ele tinha todo motivo para gritar. Mas qual foi o barulho que ele emitiu? Qual foi o barulho que Jesus emitiu? Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Barulho do quebrantamento. O som que Jesus emitiu foi o barulho de quebrantamento por nós. Ezequias tinha um propósito. Josué tinha um propósito. Jesus tinha um propósito. Nós devemos utilizar o silêncio como arma de guerra no momento certo. Em Eclesiastes capítulo 3, verso 7, vai dizer a parte B: tempo de calar e tempo de falar. Tem tempo certo para todas as coisas. Tem propósito para todas as coisas. No campo espiritual, irmãos, estar em silêncio é estar sendo obediente a uma voz de comando. Não tem nada a ver com lerdeza, falta de atitude, falta de ação. Não, eu estou em silêncio porque estou ouvindo uma orientação. Eu estou debaixo de uma obediência. E a voz que nós devemos escutar é a voz de Deus. E calar todas as outras vozes que pela nossa carne vai falar. Fala, grita, murmura, faz justiça própria. Você está sendo injustiçada. Você não vai fazer nada? É ou não é que vem assim na gente? Às vezes a gente tem que se segurar para não responder, para não dar um passo errado. É ou não é, igreja? Assim como Senaqueribe não estava afrontando somente Ezequias,
mas estava afrontando ao próprio Deus a que ele servia. Da mesma forma, muitos ataques que vêm a nós é uma afronta a quem está conosco e o que ele faz por nós. E a gente precisa praticar o silêncio para refletir, não para emudecer. Eu reflito, penso, depois eu ajo. Refletir de como e quando e de que forma a gente pode agir. Ezequias, ele não emudeceu. Ali foi uma estratégia. O que ele fez? Ele foi para onde que ele devia ir. Foi lá consultar o profeta Isaías para ver de Deus o que ele deveria fazer. E, de fato, Deus deu a vitória. Então, o silêncio que nós precisamos usar é para reflexão. Quando a gente para refletir, a gente vê com mais clareza qual é o passo que a gente precisa dar. Não no furor da emoção, sabe? Quando eu vejo, já fiz. Não é isso. E aí eu vou contar rapidamente uma ilustração de um fazendeiro que ele tinha um celeiro. E ele tinha um relógio de muito valor, tanto monetário como sentimental. E esse fazendeiro, ele perdeu esse relógio. E aí tinha um grupo de crianças que ele falou assim, chamou lá as crianças e falou assim, vou te dou uma recompensa para vocês, para quem achar o meu relógio. E aí as crianças procuraram e não acharam o relógio. Aí um menino falou assim, me dá mais uma chance, deixa eu ver se eu acho seu relógio. Ele não tinha nada a perder mesmo. O relógio já estava perdido, ele muito triste por isso. Ele falou assim, tá. Demorou uns 5 a 10 minutos. Daqui a pouquinho vem um menino com o relógio. Aí todo outro grupo de crianças ficaram lá procurando um maior tempão, sem entender, e o fazendeiro também sem entender. Menino, como é que você conseguiu encontrar esse relógio? Eu estou aqui já dias procurando esse relógio nesse celeiro. Esses meninos todos foram procurar o relógio nesse celeiro. Irmãos, olha o que o menino respondeu. Eu não fiz nada. Eu fiquei sentado no chão e no silêncio eu ouvi o tic-tac, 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 tic-tac do relógio. Silêncio para refletir. Silêncio para refletir. É exatamente assim que nós devemos agir, irmãos. Parar para ouvir a voz de comando de Deus. O que Deus está pedindo para você fazer? Como Deus está pedindo para a gente agir? Se a gente não parar, silenciar a nossa alma, a nossa mente, a gente não vai entender, não vai ouvir. Então, primeira coisa, parar para ouvir a voz de comando de Deus. Segunda coisa, emita o som correto. Só emito o som externo quando o barulho do quebrantamento interno foi realizado. Tem muita gente que fala, quer resolver pelas suas próprias forças. Mas já foi para o joelho? Já foi para a oração? Já ouviu a direção de Deus? Não emita o som antes de não ouvir. Ezequias pediu para o povo ficar em silêncio porque era uma estratégia. Virou as costas, eles se rasgaram, se humilharam, foram orar. Josué pediu para o povo ficar em silêncio como estratégia. Depois eles bradaram, gritaram. Só emita o som externo quando o som interno estiver quebrantado diante da presença de Deus.
E precisamos também de discernimento. Precisamos entender quem de fato é o nosso inimigo. Você vê, o Senaqueribe foi lá. Se o problema era a cidade de Jerusalém, que não havia sido sitiada ainda, por que ele afrontou o Deus de Ezequias? Quem é de fato o nosso inimigo? Às vezes você está fazendo barulho com guerra errada. A gente precisa discernir. Opa, isso daqui não é fulano, beltrano, ciclano. Isso daqui, são circunstâncias que o inimigo está armando para me afrontar, para me ameaçar. A gente precisa de discernimento. Amém? Qual é o som que estamos emitindo? Agora a igreja entendeu já que o silêncio tem um som. Qual é o som que nós estamos emitindo? Silêncio na afronta e barulho no quebrantamento? Não podemos agir sem refletir, não podemos tentar fazer justiça própria. Precisamos emitir o som do quebrantamento, levando as nossas causas primeiramente a Deus. Você pode ficar de pé? Eu até tinha falado para o Tiago, vai dar, Tiago? Que tem um louvor que dá direitinho, né? Mas feche os seus olhos nesse momento. Deus quer despertar em nós um novo som. Um novo som. Isso, não olhe para mim, não. É nós, eu com Deus, você com Deus. Feche seus olhos, feche seus olhos. Quem é o Senaqueribe que você precisa enfrentar com a arma correta? Quem é o seu Senaqueribe? Quem é aquilo que está tirando sua paz? Que é aquilo que está te afrontando? Que é aquilo que está te desestabilizando? Que é aquilo que está gastando a sua energia? Espírito Santo, traga nas nossas mentes, na mente dos meus irmãos, Senhor, nesse momento. Eu quero te encorajar, te convidar a deixar de agir por conta própria e entregar sua vida e seus desafios a Deus e deixar Ele guerrear por ti. Quem venceu aquela batalha de Ezequias não foi a força do seu exército que era menor. Não foi Deus que guerreou por eles. Da mesma forma, nós temos o Deus que guerreia pelas nossas causas. Mas tem uma participação nossa. Porque muitas das guerras que a gente pode estar enfrentando foi ocasionada por nós mesmos. E a gente precisa ser sincero e entender isso. Eu estou passando por isso porque eu dei legalidade, eu abri brecha e a gente precisa ser responsável. Porque nem tudo é o inimigo. Às vezes a gente permite que ele haja. E Deus essa noite quer fechar essas brechas. Deus hoje quer encerrar essa legalidade. Deus hoje Ele quer guerrear a sua causa. Deus hoje quer te dar a ferramenta certa, que é o domínio próprio, fruto do Espírito, para que você não fale quando não tem que falar, que Ele possa te silenciar. Enquanto você ora, ouve esse louvor. Vem, desperta em nós um novo som, nos corações sedentos um clamor.
Vem com tua chuva sobre a sequidão, prepara-nos e usa-nos. Vem e atrai os nossos corações. Vem com tua presença, vem nos envolver. Que a tua esperança nos leve pra viver tua história, pra sua glória. Vem, ó, vem, faz o céu sim. O céu sim. Espírito de vida vem, sopra em nós, flui em nós. Espírito que é santo vem, sopra em nós, flui em nós. O Espírito Santo está fluindo entre nós. Você crê? Você quer entregar a sua vida a Jesus e deixar que Ele guerreie por você, que Ele seja o seu Senhor, o seu Salvador, o seu justo juiz? Sinaliza: eu quero entregar a minha vida a Jesus. Levanta a sua mão. Isso. Você quer entregar a sua vida a Jesus? Glória a Deus, glória a Deus. Você pode aplaudir ao Senhor. Aleluia. Aleluia, aleluia. Traz Ele. Continua com seus olhos fechados. Continua com seus olhos. O Espírito Santo de Deus está fluindo aqui entre nós. Você muitas vezes não consegue se dominar. Não tem controle das suas emoções. Quando vê, já foi, falou que não deve falar. Você quer que Jesus toque nessa área que você sabe que precisa? Vem, Ele está te chamando, vem. Não importa como a pessoa está do seu lado, não. Vem, glória! Glória, você pode aplaudir a Jesus. Glória, glória, glória. Aleluia. Continue trabalhando, Espírito Santo de Deus. Continue trabalhando, continue trabalhando. Essa é uma noite de salvação, mas também é de libertação. Você, crente em Cristo Jesus, que entendeu que tem guerras, que você está se posicionando errado, porque você deu brecha. Nós vamos orar agora, para que a partir de hoje, nenhuma legalidade, nenhum Senaqueribe vá te controlar. Você tem coragem de vir aqui no altar de Deus com um ato de coragem? Vem. Vem. Glória a Deus. Você pode aplaudir, igreja. Vem, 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 vem. Não importa quem está do seu lado, não. É o Espírito Santo e você. Som do quebrantamento. É os pés de Jesus. É Ele que nos fortalece. É Ele que nos ajuda.
É Ele. Espírito Santo de Deus, pela autoridade do nome de Jesus, nós calamos agora toda voz contrária ao teu Espírito. Em nome de Jesus, Senhor. Em nome de Jesus. Espírito de intimidação, seja repreendido agora em nome de Jesus. Tem irmão aqui que quer vir, mas não está conseguindo. Seja livre. Seja livre, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nós derrubamos agora, Senhor. Nós cancelamos agora toda trava. Nós quebramos agora, Senhor, toda cadeia. Que nós possamos ser livres em Ti. Livre pelo Seu sangue. Livres, livres, livres. Que possamos ouvir o som do céu. Som do céu. Pai, obrigada pelo Seu derramar essa noite. Obrigada pela salvação derramada sobre nós, pela vida desses irmãos. Senhor, obrigada, Senhor, pela libertação que muitos estão recebendo aqui nessa noite, Pai. Toda honra, toda glória, todo louvor seja dado a Ti, Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém, amém.